Quer filhotes bonitos e saudáveis? Mac Doguinho é a ração completa para seus cães. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Silvio, há possibilidade de ser candidato a prefeito na próxima eleição? Primeiro, bom dia. Obrigado pelo convite aí. Olha, eu já numa entrevista anterior aqui na TV Lagoa, eu já pude manifestar. A minha posição é a mesma. Eu já tive a honra, assim, de representar o meu partido em 2 mandatos. O partido, ele continua na administração. Existe uma questão de partido, não é nem lei, nem estatuto. Mas sempre o candidato que tem direito à reeleição, ele tem esse direito de candidato natural. No nosso partido também, além do Silvio Raffaele, que na minha opinião tem uma candidatura natural, ainda tem mais 2 vereadores que também estão à disposição do partido, que é o vereador Hélio, que está no seu 7º mandato, isso é uma coisa rara. Em 7 momentos os tapenses pediram para ele representar os tapenses na Câmara, e o vereador Leonardo, que está no 2º mandato também, um bom mandato. Então continuo no partido, eu sou um cabo eleitoral, eu estou procurando, participando das reuniões, mas se eu tiver que te assegurar que você é candidato, eu tenho que te dizer que a minha ideia é não concorrer. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.